E no mês de combate à violência contra a mulher, foi realizada no fim de semana em Governador Valadares um evento que teve a presença de representantes do Poder Judiciário e também das Forças de Segurança. Nossa equipe acompanhou essa iniciativa. Agosto é o mês em que a Lei Maria da Penha comemora o 16º aniversário, experiência obtida em uma trajetória de proteção ao público feminino. A jovem lei atraiu a atenção às comemorações do Agosto Lilás, mês de conscientização e combate à violência contra a mulher. O Poder Judiciário, né, hoje aqui representado pela Vara de Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher, que foi recentemente instalada aqui na comarca de Governador Valadares, se faz presente hoje nessa ação social para poder decidir de imediato eventuais demandas, né, que sejam formuladas por essas mulheres que são vítimas de violência doméstica e familiar, né, contra elas, aqui perante os outros órgãos que estão presentes, Polícia Civil, Defensoria Pública, Ministério Público, também se fazem presentes nesse evento. Quem lida diariamente com as ocorrências é a Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica. A PM acompanha os casos de agressão, não só assistindo a mulher. O agressor também é aconselhado. As ocorrências, elas são realizadas e registradas pelas equipes no turno diário. E essas ocorrências, elas são selecionadas para nós, né, enviadas pelo nosso setor de planejamento. E nós, então, vamos até o local do fato, até a casa dessa mulher, visitamos essa mulher, né, conversamos com ela para saber se ela deseja ser incluída, né, nesse acompanhamento da Patrulha de Violência Doméstica, e também visitamos o autor, né. A conversa com o autor, a gente traz para ele as consequências, né, de tudo aquilo que ele está fazendo e a forma como ele pode ser responsabilizado. A ideia do evento, a ação social com elas, é integrar os segmentos da sociedade para cumprir a lei. A gente promove essas ações, né, com o objetivo de divulgar a lei Maria da Penha, né, o conceito de violência doméstica, as formas de violência, a natureza cíclica da violência doméstica e também nossos canais de atendimento, para que, né, as mulheres saibam onde buscar, né, um socorro, um atendimento em caso de necessidade. Não só conscientizar e amparar. O dia foi de escutar os profissionais da psicologia, receber orientações e cuidar da beleza. Vim para aproveitar o momento, a apresentação, aproveitei o corte de cabelo, tem palestras com a psicóloga, foi muito bom. E o dia aqui está sendo muito agradável. São 16 anos denunciando crimes cometidos contra o público feminino, relacionados a ações de causa morte, sofrimento físico, sexual, psicológico e dano moral ou patrimonial. Nós realizamos ações voltadas ao público feminino, né, para que essa mulher seja orientada, para que ela receba o suporte, para que ela tenha o auxílio necessário dentro de todos os órgãos que compõem, né, as pessoas que, né, combatem a violência doméstica. Então, são ações intensificadas voltadas para o combate da violência contra a mulher. A gente tenta, né, fazer um trabalho, né, de conscientização, um trabalho, né, de uma tentativa de fazer um fluxo único de atendimento mesmo a essas mulheres, né, de forma que elas não sejam revitimizadas, vá para um órgão, não é naquele outro órgão. Então, estabelecer realmente um protocolo para que essas mulheres tenham um atendimento humanizado e eficaz. Nós vemos que, infelizmente, há uma escalada da violência contra a mulher, não só aqui em Governador Valadares, mas em todo o país. E é necessário que nesse mês em que se comemora, né, o chamado Agosto Lilás, venhamos combater esse tipo de violência e trazer uma maior conscientização para a população a respeito disso.